Oi, pessoal! Alguma vez você se acordou e não conseguiu se mexer? Você observou que você está acordado, está observando tudo que ocorre ao seu redor, você consegue mexer os seus olhos, mas você não consegue se levantar? A esse quadro chamamos paralisia do sono. Ela pode ser simplesmente um achado, bem como pode indicar algumas doenças, dentre outras, a narcolepsia. A narcolepsia pode ser diagnosticada com um exame chamado teste da latência múltipla do sono. E esse exame é um exame simples de ser feito e fácil de ser interpretado. Se você tem paralisia do sono e quer investigar a causa, procure um médico, em especial um médico do sono, que ele vai poder te ajudar. Se você perdeu alguma dica de saúde aqui no Momento Saúde, eu te convido a assistir a playlist Momento Saúde no nosso canal do YouTube, Dr. Hélio Brasileiro, otorrino e médico do sono. Um abraço!